Salve, rapaziada! É nóis de volta! Voltando! Já comi um pãozinho de queijo. Agora estamos de volta.
volta pra cidade, pra Guaíra de novo. Um rolezinho pra dar aquela desestressada. Feriadão, não tem nada pra fazer. Foi sozinho, tá voltando junto com o parça aqui. Mais moto melhor, né? Tá porra. Galerinha, vocês viram o tanto que eu saí às pressas, que eu tô de bermuda, tênis, bermuda e uma camisetinha. Andando muito aqui por causa da chuva também. Mano do céu, choveu semana inteira aí, aqui onde que eu moro, Guaíra.
nós tomar um enquadro aqui? Meio do nada? Os caras ficam errando, hein? Sem motivo, né? Nós só tá atravessando a cidade. Não tá fazendo zoeira. Uma boa. O cara tá com cara de brabo. Assim de rodovia até Miguelópolis, depois Miguelópolis e Guaíra. Rapaziada, se vocês estão gostando do vídeo, deixa aquele like pra nós, beleza? Fortalece demais o canal. Vai descansar? Talvez de tarde eu vou sair. De tarde não, chegar lá em casa, tomar um banho, acho que eu devo sair um pouquinho. Beleza. Bora. Deus abençoe o nosso retorno. Né?